nave. Gostaria de dar as boas-vindas em nome de toda a nossa tripulação. E para que tenhamos uma decolagem perfeita, é só todos que se acomodem confortavelmente e que, por gentileza, apertem os seus cintos. Atenção, tripulação de bordo. Checar equipamentos. Está a pressão de graves, médios e agudos. Ok, tudo perfeito. Preparar para decolar. Está no ar, está no ar, o seu giro esportivo. O forte destaque do nosso cidade é agora o seu giro esportivo. A TV que você vê na palma da mão. A mais gostosa de se ver na internet é aqui, na TV já. Aqui você vê os gols da rodada, mano, meu Deus, o esporte na cidade. As entrevistas, tudo isso você vê agora, tudo isso você vê agora, no seu giro esportivo, da sua TV já, a TV que você tem na palma da mão da internet. Girando o giro esportivo, 18 horas 30 minutos, 30 minutos da cidade mais linda do mundo, chamada Araxá. Aquele abraço para você que curte o giro esportivo. Horário diferente hoje, hoje não é no horário do almoço, não. Hoje é no horário da janta, galera. Tamo junto, girando o giro esportivo dessa segundona. Beleza, galera? Em nome de Prefeitura de Araxá, em nome de Pisos e Parede de Acabamentos, saudamos Araxá. Sinta, Sindicato Forte do Trabalhador, Cornelis Academia, conectando você ao mundo através da internet. Saudão Araxá! Escolinha do Futuro do Dínamo Esporte Clube, Roberto Sindicato, Emílio Castilho e Edinho Souza. Vamos girar o giro esportivo. O futuro é agora, 18 horas 30 minutos, na cidade mais linda do mundo. Não é isso, meu amigo Wagner da Piso e Parede? Fala aí a promoção da Piso e Parede de hoje! Vem pra Piso e Parede. Deixe sua casa ali todo dia. Vem. Revestimento Eliane, diamante por R$29,90. Porcelanato Castelli Extra R$29,90. Essência Decore por R$32,90. Porcelanato 50 por 1 Extra R$49,90. Cortinário 90 por 90. Imperdível R$79,90 extra. Vem pra Piso e Parede. Acabamento de válvula cromado R$49,90. Deca na Piso e Parede com até 30% de desconto. Venha pra Piso e Parede. Wilson Borges, número 15, 3662 1100. Qualidade de verdade é aqui. Comprou, levou. E a locomotiva de preços baixos da Piso e Parede, Wilson Borges, número 15, telefone 3662 1100. Grande abraço, meu amigo, meu parceiraço Wagner da Piso e Parede, acreticando. Vamos com os destaques do giro esportivo dessa segundona. Boa noite, Araxá. 18 horas 32 minutos, fique ligado, girando o giro esportivo. E agora, confira os destaques. Ganso apresenta novos reforços amanhã e um deles é o artilheiro tão esperado, o homem gol, quem sabe quem será, é segredo. Beleza, galera? Muitos já se falam grandes nomes, né? Mas é só a apresentação amanhã às 14 horas e outros jogadores também serão apresentados junto com o centroavante artilheiro. O homem gol do Ganso tá chegando aí, galera. Aquele abraço, Stefano Caetano, presidente Jefferson Leite. Beleza? Técnico Rogério, um abraço. Um abraço a galera do Araxá Esporte Clube.
Vamos também trazer os destaques, além do Araxá Esporte Clube que treinou hoje, né? Vamos trazer os destaques também do Ruralão 2018. Vamos bater um papo com o secretário de esporte, Adolfo Maurício da Silva, que fala do Ruralão. O Ruralão hoje virou um regional, né? Tudo isso e muito mais. Dínamo vence 2-0 o Pro Norte e se chega bem, muito bem perto do G4, coladinho no G4 do Mineiro 2018, na categoria 2015. Ruralão 2018, em destaque também, o jogo de 6 gols, uma goleada do Juventude Explosivo da Tapira diante do São José do Ibiá. Confira os gols e muito mais do Giro Esportivo a partir de agora, 18h33, na cidade mais linda do mundo, em nome de Prefeitura de Araxá. O futuro é agora, galera! Dessa segundona, né? O Giro Esportivo hoje, um horário diferente, né? Hoje à noite, né? Para relembrar os velhos tempos do Giro Esportivo do ano 2017, hoje à noite o Giro Esportivo. Confira comigo. Aquele abraço, galera! É agora, vamos trazer os melhores momentos para a alegria da galera da Tapira. Juventude Explosiva 6, São José 0. Aí a contusão do Bozó. Árbitro foi substituído. Se contundiu, teve uma distensão aí. Meu amigo Bozó, e aí Bozó, conta pra essa, rapaz. Tem muito tempo que eu não vejo o árbitro ser trocado dentro do jogo. E no domingo o árbitro foi trocado, foi atendido, mas infelizmente não teve condição, né Bozó? Aquele abraço, meu amigo Bozó. Agora um repouso assim de 15 dias, né? Até sarar. Lembra, amigo Bozão, um abraço pra você, Girando do Giro Esportivo.
Tá aí o primeiro gol, Alex Tapira. Esse até eu faria, hein? Tá aí o segundão, Júnior! Entrando até Pantera agora, Júnior Tapira, hein? Aí o terceiro gol, Ricardinho. Sem dúvida, esse aí foi um golaço, hein, Júlio? E a Pantera, o Leão, não sei quem foi, não. Ele foi imitar lá pra galera. Aquele abraço, Julinho. Tamo junto aqui no Giro Esportivo, conferindo seus gols aí, galera. Aí o gol do Edivaldo, 5-0. Essa aí o Dida pegou, né? Tá aí o final. Aí, que goleada do Juventude Explosivo no São José! Sem dúvida, eu vou falar para você, o São José fez uma grande partida diante do Capela, naqueles 3-2. Para mim, foi a melhor partida que eu vi no Ruralão em 2018. E eu não sei o que aconteceu, eu acho que a rapaziada lá tomou umas a mais. Acho que tem um tal de Junião, rapaz. O Junião pegou eles na Libiá. E ó, ô Junião, beleza? Quebrou o galho da Juventude Explosivo. Faltou o jogador. E a turma tava meio devagar, assim, sonolenta, meio ressaqueada. E acabou levando uma goleada de 6-0. E a Juventude Explosivo não tem nada com isso, né, Júlio? O problema é deles, né? Grande abraço, pessoal do Ibiá, da Tapira. Tamo junto, girando o Giro Esportivo. Dentro de um minutinho, eu tô de volta, girando o Giro Esportivo na cidade de Araxá. Em Minas e no Brasil, e pra alegar a galera, vem aí, Brasil! Aí vai o garoto, vai ser Neymar Júnior! 1-0 Brasil! Beleza, galera? 18 horas e 42 minutos na cidade mais linda do mundo, chamada Araxá, em nome de Prefeitura de Araxá, Pisa e Parede Equipamentos, Saldão Araxá, Mercadão dos Forros, Sinta Sindicato Forte Trabalhador, Cornelis Academia, Conecte, conectando você ao mundo através da internet, ao vivaço agora, em 18 horas e 43 minutos, Escolhendo o Futuro do Dínamo Esporte Clube, Roberto do Sindicato, Emílio Castilho e Adinho Souza, patrocinadores do
Giro Esportivo. E amanhã é 11h30, viu, galera? 11h30, 11h40, estamos chegando com o Giro Esportivo. Hoje um programa especial às 18h30, né? Nessa segundona, vamos, lógico, o horário do Brasil, nós não íamos concorrer com o horário do Brasil, né? Nós podemos concorrer com outras coisas, menos o horário do jogo do Brasil. Que o Brasil está nas quartas de finais, enfrenta a Bélgica, que venceu na vira-vira. 3-2 no Japão, Brasil e Bélgica, na próxima sexta-feira. Beleza, galera? Vamos lá, girar o Giro Esportivo. Vamos bater um papo agora com o secretário de esporte, Adolfo Maurício, que fala do Ruralão, agora virou um regional. Dão Araxá, em clima de Copa do Mundo, acreditando no Brasil, faz uma mega promoção. Produtos novos e usados com preços incrivelmente baixos. São fogões, refrigeradores, conjunto de estofados, máquinas de lavar, celulares e muito mais. Venha correndo aproveitar. Dão Araxá, todo dia uma super oferta. Avenida Washington Barcelos, 1029, Luciano Lemos, telefone 3681-8206. Vamos lá, Giro Esportivo da segunda-feira, a hora do secretário de esporte Adolfo Maurício da Silva. Ruralão 2018 em destaque, sem dúvida, um espetáculo, né? Público, técnico e grandes equipes disputando o Ruralão 2018, e com importância, né, cara? Você vê o público lá apoiando sempre e boas equipes dentro do campo. A gente fica feliz, Rangel, porque você está vendo aí, você está sempre acompanhando, e público maravilhoso aí, a torcida, né? Eu acho que o mais importante de tudo isso aí é esse envolvimento das comunidades, entendeu? E nós acabamos de assistir aqui agora, embora um placar bem elástico, mas você percebe que o nível técnico das equipes evoluíram muito, entendeu? Em relação a alguns anos passados. A equipe da Juventude Explosiva venceu por 6-0 a equipe São José. E você não vê uma pancada, entendeu? Um jogo tranquilo, as pessoas parece que entenderam a nossa mensagem. O motivo, a importância dessa competição, no sentido de fazer com que as pessoas realmente se interajam e se façam novas amizades. E hoje foi uma prova disso, entendeu? Poderia, às vezes, pelo devido placar, você imaginar, não, vai sair pancadaria, negativo, entendeu? Foi um jogo muito tranquilo, o árbitro teve uma partida tranquilamente, entendeu? Conduziu a partida na maior tranquilidade, e a gente fica feliz com isso. Esperamos que daqui para frente seja dessa forma. Eu acho que a tendência é só melhorar. O porquê? A gente procura fazer um trabalho de consciência também, de conscientização com os atletas. O quanto a gente batalha, quanto a gente tem a preocupação de fazer com que a gente traga aquilo que há de melhor para campo, para que realmente aconteça o que aconteceu hoje. A gente fica feliz com isso. E lembrando que o Ruralão está virando um regional, né? Ruralão regional, né? Porque nós temos Tapira, Pratinha, Ibiá, né? E sem dúvida Perdidos, né? Que é a pessoa da Antinha, né? Então, sem dúvida, está virando um regional, né? Ruralão regional, com várias equipes buscando também o título, além das equipes de Araxá, são 23 equipes e outras equipes, e sem dúvida as equipes de regionalizando o Ruralão. Eu acho que isso aí tudo é em virtude de um trabalho que a gente vem fazendo com seriedade e com responsabilidade. E as pessoas começam a perceber isso e despertam interesse, entendeu? Não só da cidade Araxá, mas igual você disse mesmo, as cidades vizinhas querendo participar, e a gente fica feliz com isso. E eu tenho certeza absoluta que o ano que vem nós teremos outras cidades vizinhas querendo participar dessa competição. Cresceu muito e a gente sempre trabalha com esse intuito, para poder fazer realmente a cada dia que se passa, a cada ano que se passa, o Ruralão se tornar uma competição que realmente traga interesse para as pessoas, essa motivação e esse envolvimento. A importância maior é esse envolvimento das pessoas. Você está vendo aí, entendeu? A torcida, pessoas vêm de Itapira, vêm lá de Ibiá para torcer. Isso para a gente é motivo de alegria. Vamos mudar um assunto agora, vamos pular para, em vez de ser
Ruralão, vamos falar de Parque do Cristo, saúde, lazer, esporte. Aos domingos, agora no próximo domingo, né? Nós teremos esse também, o projeto Mais Saúde, né? Comandado pelo seu assessor, Márcio Contato. Sim, um projeto importantíssimo. Eu acredito que vai trazer uma oportunidade para as comunidades estarem, entendeu, envolvendo nesse projeto, porque eu acho que o Parque do Cristo não é apenas um local para se desenvolver suas atividades físicas, não. Ali é muito mais do que isso, ali é um lugar muito lindo, entendeu? E você estando ali, te transmite um clima de energia, aquele ar puro. Então eu acho que mais do que nunca nós temos que procurar levar essa oportunidade para as pessoas que às vezes não têm oportunidade de estar indo nas academias praticar suas atividades, está ali, entendeu? Aos domingos. A princípio será domingos alternados, mas assim que a gente perceber que volume, né? For aumentando o público e os interessados, nós vamos começar a trabalhar todos os domingos. É um projeto que a gente vem estudando ele já desde quando inaugurou o Cristo, e agora sentamos com a Secretaria de Turismo e chegamos a esse entendimento, e está lá. Você esteve lá, registrou, você vê que maravilha, o pessoal está muito feliz, e para a gente é muito gratificante, porque o intuito da Secretaria é isso, implementar o esporte em todo o setor da cidade. Você sabe muito bem que nós já temos ginásio aí, com os projetos de ginásio, e eu acho que nós não podemos ficar só com os ginásios, tem outras praças que, entendeu, poderão ser exploradas, e nós estamos fazendo isso. Tem o Márcio, que é um profissional fantástico, eu fico muito feliz em falar isso, entendeu? Enfim, toda a secretaria envolvida nesses projetos, e a gente fica muito tranquilo para poder desenvolver esse trabalho, porque eu tenho certeza absoluta que tudo aquilo que a gente assumir dentro da secretaria, nós fazemos com muita tranquilidade, porque a minha equipe, ela é muito comprometida, entendeu? E acima de tudo, muito competente. Então é tranquilo, estamos muito felizes com nossos trabalhos. Agora, você sabe que o Giro Esportivo é alegria, brincadeira. Por que que você vem a campo com dois assessores, né? Você vem o Luciano e vem a Natália, né? Que é a filha do Adolfo. Vem cá, Natália, vem cá, dá um abraço. Agora você não quer aparecer. Por que que você não quer aparecer no Giro Esportivo? Que é a segurança especial da casa. A bem da verdade, o Luciano vem com o objetivo de acompanhar as rodadas, né? Que é um compromisso dele, a responsabilidade dele tá acompanhando de perto. Nós temos uma equipe que ao sábado e domingo tem esse compromisso. Mas as próximas rodadas você pode ter certeza que ela vai vir junto. Deu jeito de deixar ela em casa, tá? Mas é isso, a gente brinca muito, mas é nada. Eu fico muito feliz, sabe? Para mim é um orgulho. Eu falo para as pessoas, eu fico feliz demais. Ela, onde eu estou, não só na área de esporte, mas a gente percebe que ela tem um carinho muito grande, sabe? Um envolvimento, principalmente comigo, sabe? E isso para mim é motivo de orgulho, sabe? Você ter uma filha que está com você a todo instante, te motiva, te incentiva, te dá todo apoio. Então isso para mim é... Dá um abraço, Natália, por favor. O papai aqui, hoje. Dá um beijinho no papai. Tá aí a Natália. Chega pra cá pra mostrar direitinho a Natália, filho do Adolfo, tá aí. Sucessora do Adolfo, tá aí no Giro Esportivo. Fechou. Tá aí o Giro Esportivo, família. Aquele abraço, Natália, aquele abraço, Adolfo, Maurício. E vamos falar também dos jogos do Ruralão 2018. Confira aí a rodada do Itaipu. 9 da manhã, Fazenda Campo venceu o Juventude da Antinha 2-0. Às 11 da manhã, Fazenda Mundial 4-0 na Fazenda Sonho Azul. Beleza, galera? Rapaz, até o Raslan fez gol. 2 gols, é brincadeira. Capela Alto da Serra, tivemos um WO, né? Infelizmente aconteceu. União Pratiense não apareceu no jogo e pegou um WO. E o time dos amigos agradece, né? Ficou tudo em casa, 3 pontos garantidos. Às 11 da manhã, a equipe da Capela, do Diego. Aquele abraço, Diego. 4-1 na Fazenda Estrela Azul. Aquele abraço, tamo junto, girando o Giro Esportivo. E fechando a rodada aqui, na Antinha, Casinha 2, Fazenda Estiva 1. Vamos lá, vamos puxar aqui. No Itaipu, 2-1. Itaipu em cima do Rancho Fundo. Fechando, Chácara Dona Deira, Juventude Explosiva 6-0 na Fazenda São José de Ibiá. Turma de Ibiá tomou um junião. Foi quentão, que chegou meio baleado aí, não deu pra pegar não.
É São Pedro 1, 6-0 pro Curva de Rio. Isso no Chaca do Adélia. Fechando, setup da Tapira, Fazenda Máfia 3-0 na Fazenda Santa Vitória. Máfia tá invicto, hein? Que é isso, hein? Tapira, Grêmio Tapira 1, Chaca Dona Adélia 1. Beleza? No Chaca Dona Adélia, Fazenda Vingadores 2, Boca Juniors 2, fechou a rodada no próximo dia 7 de julho. Confira aí a rodada. Sábado, 7 de julho, Chaca Dona Adélia e Capela, um clássico aí no sabadão. Que jogão, hein? O dia 8, domingo, setup da Tapira, Fazenda Máfia e Amigos, 11 horas da manhã, no setup da Tapira, Estrela Azul e Juventude Explosiva, Capela Alto da Serra, Fazenda Chapecó e Grêmio Tapirense, 11 horas da manhã, União Pratiense e Fazenda Boca Júnior, Chácara Dona Adélia, 9 da manhã, rodada dupla, Fazenda Santa Vitória e Curva de Rio. Aquele abraço, Nero Reis. Fazenda São Pedro e Fazenda Vingadores. Beleza? Vingadores, três jogos seguidos, hein? No Chaco da Arena. Você quer uva? Que coisa boa, hein, Thiago? Grande abraço, Thiago. Na Antinha, confira aí. Fazenda Sonho Azul e Fazenda Campo Azul. 9 horas da manhã, 11 horas da manhã, Juventude da Antinha e Fazenda Estiva. Na Fazenda Campos, 9 horas da manhã, Rancho Fundo e Fazenda Mundial. Às 11, Itaipu e Casinha. Fecha a rodada do Ruralão 2018. Dentro de um minutinho, tô voltando. Tirando o giro esportivo da cidade de Araxá. Vamos trazer o resto do noticiário para você hoje, nessa segunda-feira. Aquele abraço, galera. Uma 9:10, está no ar, tvaraxá.com. Você tem forros de PVC com 5 anos de garantia. E o melhor, preço de fábrica. Forros de PVC, divisórias, portas sanfonadas, fechamentos de pia e muito mais. Atendendo Araxá, zona rural e toda a região. Mercadão dos Forros. Qualidade é a nossa marca. 034-3661-4361. Mercadão dos Forros. 10 anos com você. Se conecte ao mundo com a Conect. A internet mais rápida em banda larga e fibra ótica de Araxá é na Conect. 034-3661-0613. Ligue e peça a instalação da sua internet com o mesmo download, o mesmo upload. 5 megas, 10 megas, 15 megas e 20 megas. Todos com o mesmo download e upload. A internet é Conect. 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 034-3661-0613. 0613, se ligue na internet mais rápida da cidade.
TV Araxá.com, o canal do esporte aqui, em nome de prefeituras de Araxá, a hora certa na cidade mais linda do mundo, 18h58, aqui não tem voz do Brasil, pode até passar um pouquinho, meu galera, não tem problema nenhum, só alegria, um abraço para todo mundo que está curtindo o Giro Esportivo, deixa eu mandar um abraço para a rapaziada, aquele abraço, meu nome, guru Mancha Ederson, beleza? Elias, Caio César Oliano, Ricardo Silva, Carlos Roberto Rosa, o vereador, Jaqueline, Winston Antônio, rapaziada que está curtindo o Giro Esportivo ao vivaço, aqui na TV Araxá.com. Curta aí a sua fanpage, galera. Quando nós entramos no ar, ao vivo, né? TV Araxá, TV Web Araxá e TV Araxá Minas, os três canais interligados, o canal do esporte, sempre vai ser aqui. Acesse o site www.tvaraxá.com, www.tvwebaraxá.com.br. Beleza, galera? Aquele abraço, tamo junto, tirando o Giro Esportivo da cidade de Araxá, em Minas e no Brasil. Em nome de Prefeitura de Araxá, o futuro é agora, em nome de Piso Parede e Acabamento, meu amigo Wagner da Piso Parede. Wagner da Piso Parede, conta pra mim, qual que é a promoção da Piso e Parede, né? Nessa semana? Conta aí, Wagner. Vem pra Piso e Parede. Deixe sua casa ali todo dia. Venha. Revestimento Eliane, diamante, por R$29,90. Porcelanato Castelli, extra, R$29,90. Essência Decora, por R$32,90. Porcelanato 50 por 1, extra, R$49,90. Cortinário 90 por 90, imperdível, R$79,90, extra. Vem pra Piso Parede. Acabamento de válvula cromado, R$49,90. Deca, na Piso e Parede, com até 30% de déficit. Venha pra Piso e Parede. Wilson Borges, número 15, 3662-1100. Qualidade de verdade é aqui. Comprou, levou. Tá aí o trem de preços baixos da Piso e Parede Acabamento. Aquele abraço, meu amigo Wagner da Piso Parede. 19 horas, Araxá. Beleza, galera? Já, já vou falar o noteado do Araxá Esporte Clube. Já, já também. O gol da galera, da molecada, né? Sem dúvida, o Dínamo venceu 2-0, né? E já tá subindo no top 4, chegando pertinho a um ponto do Atlético Mineiro na disputa do Campeonato Mineiro 2018, no G4. Já, já o gol dos meus parceiros, dos meus amigos. É, lembrando que o Dínamo joga diante do América lá em Confins, na próxima quinta-feira, dia 5, beleza? Às 14 horas joga o Sub-17 e às 16 horas a garotada do Dínamo Esporte Clube, não, Sub-15, aquele abraço, Léo Cacheta, Café, Pedro Rogério, Williams Batista, todo mundo, Caio, beleza? Tamo junto! É, a partir da galera que viaja na próxima quarta-feira, às 13 horas, pra BH, né, e joga em Confins. Beleza, galera? Exatamente 19 horas, um minutinho, confira aí os gols para a alegria da Nação Azul, 2-0. Alegria!
Beleza aí, assistiu os gols da garotada, né? Luizão e Pedrinho, grande abraço, Cauã, Lima. Beleza? Tamo junto, girando. Jogaram muito, hein? Sem dúvida, o Cauã, o Lima jogaram muito. Aquele abraço, Fornoso. Fornoso é, sem dúvida, um dos garotos da cidade de Araxá, que é titular absoluto do time do Wallace Perezinho. Grande abraço. Lembrando que o Dino foi surpreendido 4-0 pela equipe do Fulnorte da categoria juvenil, beleza? Mas está em busca de 3 pontinhos que já cola no G4 de novo. Um abraço à rapaziada, Wagner, Luan, beleza? Tamo junto! É, lembrando que o Dino vai enfrentar os seus garotos do Dino, vai enfrentar os seus ex-companheiros. 3 jogadores são lá, Highlander, né? O centroavante Álvaro e o centroavante do Sub-15, o Renato, né? Olha pra você ver, em menos de um mês a garotada já tá do outro lado do barco lá, agora no América, é, já foram aprovados. E tem mais 2 aprovados ainda, que são o Vitinho e o Wagner, que deverão, e o Luizão, 3, né? E o Luizão também deverão ir também no final do Campeonato Mineiro 2018. E mais... Fazer o que, né? O negócio é ganhar, né, turma? Vamos ganhar, porque já pensou uma vitória diante do América? Vocês vão estar exatamente em segundo lugar no Campeonato Mineiro 2018. O Sub-15, o Sub-17 ficaria a 1 ponto do G4. Você vê a importância desse jogo de 6 pontos. Tá aí a matéria TV Dínamo, né? Acabou de postar agora há pouco, né? A matéria TV Dínamo. Importância de um jogo de 6 pontos. O América, né, beleza? Tudo bem. Ó, meu amigo Gilberto. Vou fazer o que, né? Vamos lá. Né? Vamos que vamos, Dínamo Esporte Clube é Araxá no Campeonato Mineiro 2018. Já vamos falar de Araxá Esporte Clube. É, hoje o time teve um treinamento na Nabung lá, né? Que seria, né? A F, na Nabung. E eu bati um papo agora há pouco com o Stefano Caetano. E amanhã nós teremos a apresentação de vários jogadores. E um deles é o artilheiro que vem aí, que eles estão fazendo tanto. Vamos ver, né? O cara tem que ser um homem bom, né? Não é, meu amigo, Thiago Pereira, grande abraço. Mas não é o Thiago Pereira, viu? Não é o Thiago Pereira. O Thiago Pereira, sem dúvida, é um dos maiores artilheiros do Araxá Esporte Clube, com 39 gols com a camisa do Ganso. É o maior artilheiro, né? Sem dúvida, grande abraço, Thiago Pereira, Zé Maria, uma rapaziada, gente finíssima, que sem dúvida, no passado, fizeram história no Ganso. E agora vamos ver quem vai fazer história no Ganso com a camisa nova. Vem aí o artilheiro, amanhã apresentação na coletiva de imprensa, né? Às 14 horas. E além desse artilheiro, né, meu amigo Sérgio Coquitão? Vem também Saulo, ex-Uberlândia, né, tá chegando hoje. Nilo, ex-patrocinense. Teco já chegou, né, tá sem esperar, também. O goleiro Alencar também deve ter chegando hoje também à noite aí na cidade de Araxá. A equipe se reforçando, o presidente já falou que vai montar uma equipe de primeira, sem dúvida, para disputar a terceira divisão, para ser campeão. E a importância disso. Lembrando que o Araxá Esporte Clube termina o ano, o campeonato termina beirando novembro, dezembro, né? Aí o que acontece? Quando chegar fevereiro, o time tem que se preparar vencendo, né? Se Deus quiser, e ele é alvinegro também, né? Vamos botar a camisa do Ganso dele, vai ficar legal, né? Meu presidente Jefferson Leite, ele, Deus querendo, né? O Araxá sobe de divisão, passa para a segunda divisão. E estará disputando a partir de fevereiro, março, o Campeonato Mineiro da segunda divisão. Aí sim, há o que o bicho tem que pegar e o Araxá buscar o lugar onde a cidade merece ser primeira divisão. É isso, meu presidente Jefferson Leite. Tamo junto, girando o Giro Esportivo hoje. 19h07 da cidade mais linda do mundo, em nome de Piso e Parede de Acabamentos, Prefeitura de Araxá, o futuro é agora. Saudão Araxá, Mercadão dos Forros, Sinta Sindicato Forte do Trabalhador, Cornelis Academia, conectando você ao mundo através da internet, ao vivaço, 19h08, Escolinha do Futuro do Dino Esporte, amanhã tem, viu, galera? Se você quiser se inscrever, bom, nós temos lá vários instrutores, né, meu amigo Léo Cacheta, Juliana, Cadu, sem dúvida, temos grandes instrutores lá, com o Pelezinho, William Hudson, Caio, Dudu, vão receber a garotada de vocês de braço aberto, com o maior carinho, né? Até o Rogerinho dando água, rapaz, eu fico bobo de o Rogério dando água pra aquela molecada. Ah, igual passarinho, né? Abre a boca, ah, pô, manda a garrafinha lá, você vê como é com o carinho e a dedicação da escolinha do Dino Esporte Clube, através do Léo Cacheta, da Juliana, sem dúvida, estão lá de braço aberto para receber seu filho, a partir dos 4 anos de idade, até os 14, né? Beleza? Um grande abraço, galera, em nome de
Roberto Sindicato, Edinho Souza, Emílio Castilho, amanhã tem Câmara Municipal de Araxá, estaremos lá prestigiando, né? A Câmara Municipal de Araxá, fazendo aquelas, sempre aquelas reportagens para quarta-feira. Um grande abraço para vocês, boa noite, 19 horas, 9 minutos. Girou o Giro Esportivo na cidade de Araxá e Minas e no Brasil. Valeu, valeu, beijo no coração de todo mundo, tamo junto. Amanhã, 11h30, 11h40, 11h45, estamos chegando com o Giro Esportivo. Vamos trazer todo o noticiário do Ganso. E deveremos transmitir também ao vivo também a recepção ao cara, o homem gol. E aos outros jogadores, é lógico, sem dúvida. Já chegaram grandes jogadores aí, Juninho, grande abraço, Juninho. Né? Tamo aí, Bruno Moreno, tá aí, os caras já estão aí, os caras já estão aí. O time tá empolgado, empolgando o torcedor do Araxá Esporte Clube. Que tem um amistoso agora no próximo dia, na segunda-feira, né? Dia 9, 18, 19 horas 30 minutos, no Falso Avião, amistoso contra o craque de Catalão. Valeu, valeu! Girou o Giro Esportivo na cidade de Araxá, em Minas, no Brasil. Obrigado, boa noite pela audiência. Tamo junto, girando o Giro Esportivo amanhã, 11h40, 11h45, chegando na cidade mais linda, ao vivaço. 19 horas, 10 minutos. O futuro é agora. Boa noite.